A lança, você a terá em suas mãos muito em breve, depois de derrotar Balor. Você não falou nada sobre isso. Certamente você se lembra de Balor. Ele é o calor, a seca, o sol escaldante encarnado. Nunca ouvi falar dessa criatura. Muitos heróis sucumbiram diante dele, mas Woden não. A lança Gaibolg está encravada nele. É ali que ele é fraco. Tudo pronto para lutar com ele? Me dê a poção. Pepa, com gosto. Você vai se lembrar. Balor é antigo. Ele é o próprio caos. Vença, e a lança será sua. Eu venho te aguardando por todos esses séculos. Vim em busca do seu poder. Vim a pegar, então. Você é somente cego. Se crê que pode se derrotar. Eu sou a ira do sol. Vou te transformar em cego.